Que ficou brava. Manuel Gomes. Lembrança e memórias, tem coisas que não voltam. E a dor da perda é que acompanha a revolta. Essa rotina é foda, sei que o tempo não volta. E a dor da despedida é que acompanha a revolta. Alguma coisa Aí, sem ó. medo, mentiras, promessas. Que se o ego tão cedo se esconde, passando de Ficou bom, erro. ficou Futuro de bom. ouro estampado, semblante tão quieto. Você tá bem? Você Aí, ele. tá? Eu tô cansado das mesmas perguntas, das mesmas pessoas no mesmo lugar. Mas existe um lugar onde. Caralho.